Vai, filha. É 650, é bicilíndrica, mas ela não é rápida, ela é até meio lentinha assim, ela, sabe, não subir muito giro. Ela despeja tudo na hora, se você vira, ela vai, mas aí começa a subir o giro, ela continua no vai, tá ligado? Diferente das 4 cilindros que ela faz uó, né? Essa aqui ela despeja tudo já em baixa, né? É assim que fala, né? Nossa, tá calor, hein, meu?